Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo aqui um queijo mussarela. Só que eu vou fazer ele sendo nozinho. Aqui tem 8,5 litros de leite. Tá quentinho, acabou de vir do curral, né? Aqui eu vou acrescentar meia tampinha de coagulante, né? Aí eu vou esperar ele talhar o leite. Já eu volto com vocês. Aí, gente, ó, tá bem talhado, tá vendo? A gente vai cortar aqui essa massa. Vamos esperar descansar de novo pra separar aqui o soro da massa, né? Agora aqui, gente, vamos tirar esse soro aqui, ó. Eu vou escorrer e já volto. Aí ficou assim, tá vendo, ó? Tá cheio de soro ainda, mas aquele que tava por cima eu já joguei fora. Agora aqui eu vou vir com 1 litro de água fervendo, vou colocar aqui dentro. Aqui eu vou deixar uns 5 minutos nessa água. Já eu venho pra nós torcendo o pano. Aí aqui já passou tanto tempo que eu falei, né? 5 minutos. Aí eu vou ali de novo jogar esse soro fora. Já volto. Eu coloco o soro ali no balde pra levar pro porco, né? E aqui, ó. Pego aqui, né? Ó. Vou pôr na peneirinha. Só se quiser colocar na peneirinha, né? Passar pela peneirinha. Eu gosto de fazer assim porque o meu pano de prato é pequeno. Aí a massa vai mais pouca, assim, fica mais pequena, né? Mais. Como que eu falo? Fica mais pouco, né? Até fica melhor pra gente apertar no pano, espremer. Aí eu vou fazer esse processo aqui com toda a massa. Agora eu vou juntar aqui as pontas do pano aqui, ó. Vou apertar esse queijo. Aí aqui eu vou largar eles pendurados aqui, ó. Vou pendurar ele ali pra escorrer todinho esse soro. Por 24 horas. Amanhã a gente volta a terminar. Ele vai ficar aqui, ó, pingando, tá vendo? Eu amarro aqui na minha mesinha do forno. Tá vendo? Ele fica aqui, ó. Olha, gente, eu deixei posar aqui, desse jeito. Tá vendo? Tem gente que tira daqui de tarde e coloca na tigelinha, né? Na peneirinha. Naquelas forminhas de fazer queijo, né? Mas eu já deixo o meu aqui desse jeito. Agora eu vou tirar e vou cortar ele. Olha o tanto de soro que escorreu. Olha como ficou. Agora eu vou cortar em pedacinhos pequenos. Olha por dentro como que tá bem fermentado. Já cortei tudinho, tá vendo? Tudo pequenininho. Agora que eu vou pegar minha água que tá fervendo. 1 litro de água fervendo, tá vendo? Agora que eu vou pegar uma concha de plástico, vou ir apertando ele assim.
Até ele juntar tudinho, com a massa lisa. Aqui eu já acrescento 2 colheres de sal. O sal é opcional, né? Aí vocês colocam o tanto que vocês acharem que tá certo. Isso aqui não fica muito salgado com essas 2 colheres de sal que eu coloquei. Porque tá na água, né? Daí não salga muito, não. E continuo mexendo, né? Ó. Aqui eu tenho 8 litros, 8 litros e meio de leite, né? Desde o tanto de leite que tinha. Tá vendo? Tá quase boa. Olha como que essa massa tá linda. Tá vendo? Olha como é que ela espicha. Ó. Tá vendo? Aqui eu vou colocar 1 litro de água fria nessa tigela, tá vendo? E vou acrescentar mais sal, fazer uma salmoura aqui. Vou acrescentar aqui mais 2 colheres de sal. Vou deixar ela aqui no cantinho. Vou deixar ela desse lado de cá. E aqui o meu queijo já tá com água bem morna, né? Eu vou pegar, ó. Vou esticar ele aqui, ó. A massa ainda tá bem quente. Aqui a gente deixa mais grosso ou mais fino, também que a gente quiser, né? Que fica os nozinhos. Fica bem fininho, ele fica bem pequenininho. Ele quer só fazer os nozinhos. Ó. Eu coloco na água fria. Dá tipo um choque neles, né? Aí eu deixo mais ou menos 1 hora, meia hora naquela água ali, ó. Na salmoura, né? Pra ela... eles pegar sal, né? Isso aqui tá muito quente, gente. Quente que a gente aguenta pegar, né? Tá bem quente.
vendo? Ele fica grandão conforme a grossura que fica. Essa massa aqui, ó. Olha que massa bonita, ó. Tá vendo? Ó. Põe aqui de novo. Se acaso a água esfriar aqui, que não tiver mais puxando, né, que nem a gente faz, esquenta essa água aqui de novo. Dá mais uma esquentadinha nela. Eu gosto de fazer pequenininho assim, ó. Bem fininho, tá vendo? Já fica um nozinho pequeno. Todo lugar que a gente mexe com leite, né, gente? Tem tanto mosquito. Em casa tem tanto mosquito. Se não cuidar, cai até nas coisas que a gente tá fazendo. É assim mesmo. Esse queijo aqui é o queijo mussarela, gente. Mussarela caseira, né? Se vocês não quiserem fazer nozinho assim, vocês podem colocar numa tigelinha. Pode usar na sua receita aqui. Olha, fica bom demais. Derrete bem. Dá pra fazer aquelas trancinhas também. Eu tenho outro queijo ali que tá quase na hora de eu coar ele. Escorrer o soro dele, né? Vou ver se eu faço a trancinha pra vocês verem. Deve ser amanhã. Depois dá 24 horas ali, né? Pra escorrer todo o soro. Amanhã eu faço a trancinha.
Terminei. A água fica bem branca assim mesmo, eu vou colocar ali no balde pro porco. Aí esse daqui eu vou deixar aqui nessa água por umas meia hora. Já eu volto. Aí agora aqui eu vim tirar aqui os queijos de dentro dessa almôra, né? Olha. Virar aqui, vou colocar numa tigelinha com tampa e vou colocar na geladeira. Aí rendeu isso tudo de nozinho, tá vendo? Olha, eu gosto de fazer pequenininho assim, ó. Eu acho que fica mais gostoso. Olha esse grande. Agora que eu vou tomar meu café, né? Meu café da tarde. Muito bom. Olha, gente, já fiz aqui duas tranças, tá vendo? Tá aqui na salmoura. Agora eu vou fazer mais uma junto com vocês. Faz aquele mesmo processo, né, da gente colocar na água quente, tal, né? Daí chega aqui, ó, vai esticando aqui a massa, tá vendo? A gente não vai cortar aqui, né? Tá vendo? Com o mesmo pedaço, a gente faz assim. Aí passa isso aqui, ó. E essa perna aqui passa pra cima, tá vendo? Põe aqui. Aí vamos começar a trançar. Ó. Tá vendo? Aí tem o queijo cabacinha que eles falam também, né? Ó. Vou fazer um com essa daqui, com essa massa. Abre ela assim, né? Tá vendo? Abriu a massa. Aí vamos dobrar aqui a partezinha pra cá.
essa outra partezinha pra cá. Ó. Aí, gente, aquelas partes que a gente trocou, a gente pega, põe tudo aqui pra frente, tá vendo? A gente junta assim, ó. Ó. Faz aqui o biquinho dela, ó. Tá vendo? E ela fica redondinha, ó. Assim. Vou deixar aqui na água também. Olha que lindo. Gracinha, né? Então, gente, esse foi nosso vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Inscreva no canal, deixa like, ative o sininho de notificação e até o próximo vídeo. Tchau!